fazer se derramar. Chape, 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 chape devagar. Chape, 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 bem ligeira, o som do meu banzeiro na canoa balançar. Chape, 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 chape devagar. Chape, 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 bem ligeira, o som do meu banzeiro na que é original que veio nele ainda. Deixada aqui na bichinha, ela deixa muito pertinho. Essa daqui é nova, hein? Aluguei pra prefeitura domingo, eles bateram a minha quarenta, bateram o motor. É bom. Vai errar o treirão. É difícil, né? O trailerão levou o artificial e foi embaixo desse aqui com tudo e já era. Nós vamos ter cacetado. É, pegamos mais um. Outra piranha. Nem pensei que tem tanta piranha nesse rio. Uau, uma grandona, olha! Olha como a bucha dela. Já pegou a malhadeira do trelo. Tirou o pé. Olha só que passou aqui, ó. Passou? Olha aí. Jacaré. Largou todinho, não tem foto. Cadume. Todinho, todinho. Furacão na malhadeira. Acabou com a malhadeira. É
parece uma piranha grande, né? É. Cresce maior ainda? Tem. Ixi. Piranha preta? É, piranha preta. Uhum. Ok. É? Ah, é um bonitão! Essa se chama Pirapucu. Pode afrouxar o freio lá no molinete também um pouco. É. Aí lá vem ele. É, peguei ele. Eita. Filmando. Nosso pescador aqui ainda não está na canoa, não. Faço pescaria esportiva no Rio Mapari. Gosto muito de receber vocês aqui.